bonitinha a filmagem, quer ver? Ai, night dose. Calma, menino, tá me dando beijo. Ai, que isso? É, e ela é dengozinha? Dengosa, e tá belezinha ela. Outro dia tava dentro do carro do rapaz pra ir embora. Foi pra não levar ela, não. Tem dó, eu quero ver o cachorrinho. Mas ia levar mesmo? Ia levar, porque ela tava ali, eu acho que ele achou que era abandonado, né? Ah, tá. Tem isso aqui. Bom, pessoal, querido amigos aqui na São com a Janaína mais uma vez. Oi, galera. Vocês já conhecem a Janaína, pede pra gravar sempre com ela e estamos aqui. Graças a Deus. Amém, digo eu. Estamos reunidos aqui, nós amigos, né? Olha aí, galera, a nova integrante da família. É, lá, lá. Bonitona. A prenda. É. E ela tá querendo puxar ali o pé da Madalena, ó. Ela fica brincando. Já mordiscou o pé da Madalena. E aí nós estamos aqui agora, mais uma vez, ó. Deixando na casa da Janaína, que é uma pessoa de confiança. E daí a Janaína sabe o que fazer com as doações que nós trazemos de lá do estado de São Paulo. Não canso de dizer que nós somos um grupo agora. Nós começamos eu e Madalena somente. No fim, Deus nos fez um grupo. Nós somos em torno de 8 pessoas agora nos ajudando. E a Janaína está aqui, Janaína. Então você vai pegar toda essa mercadoria. Uhum. E a confiança que a gente sempre teve em você continua. E você vê aquilo que vai te servir. E vai ver as outras pessoas para quem você também vai. Com certeza. Eu que serve para mim, eu tiro. E agradeço vocês de coração. Para mim é muito útil. Eu adoro, porque você sabe, aqui a renda nossa está muito baixa. E me serve muito. O que não serve para mim, eu tô passando pro próximo, igual meus parentes lá nos campos, né? Que tem um vídeo aí do canal do Cícero Adélio. Então, eu trouxe coisa pra eles aqui, ó. Então, ó. O assim da Tamires. Tá pra nascer um bebê lá, tá? Ligou pra Madalena e ela me pediu o número do WhatsApp. E eu com muita sabedoria, falei, eu vou passar porque já conhece, sabe que é gente boa. Porque ela queria falar da roupinha do bebê, que ela não Isso, tem. Exato. E já que nós estamos fazendo esse trabalho bonito, vocês trazem pra mim, eu distribuo. Eu, quando eu ganho, eu que não serve pra mim, eu passo pra quem serve. Eu agradeço, viu, Cícero? Não tem, mesmo não pra tem mim, que agradecer, não. Não tem que agradecer, não. A gente, a gente faz com o maior amor do mundo mesmo. Olha só, vai vestir as crianças. Vai. Tem bonequinho pras crianças brincar. Tem. Foi até bom você falar. Olha ali pra ver bonequinhas, esses ó. Esses bonequinhos aqui, ó. Que belezinha, ó. Foram... É, isso aí é pra... A menininha da... Vamos mostrar a bonequinha? Olha que bonitinho. É. Tá vendo? Dá pra ela brincar, ó. É pra filhinha da Tamires e o filhinho dela. E olha que monte de brinquedinho, gente. Isso aqui alegra a vida de uma criança, olha. Que não tem, sabe? Que eles não têm condição, porque eu fiquei sabendo e tô muito triste com isso, que eles... O broco deles lá... Acabou que eles... Olha, você fez? Tem pra ela? Vou falar a verdade, viu? Ela tá brincando com as coisas ali, ó. Ela com as coisas ali, ela é criança ainda. O brócolis lá, o brócolis de comer, eles tiveram que jogar a maior parte fora. Ah, porque deu uma praga lá e eles não conseguiram nem colher. Sabe? Eu vou levar vocês lá, o Adélio vai contar a história certinho. Então, eu queria, inclusive, que você deixasse as roupas, que eu queria ter a oportunidade de ir lá entregar. Só vou deixar aí pra... Descarregar Sim. mais o carro, sabe? Com certeza, nós vamos lá. Mas eu queria ir lá. Mas você quer não, você vai conseguir. Se Deus quiser. Nós vamos lá visitar, pra nós é uma bênção. Só tô um pouco preocupado com o caminho, se dá pra gente ir lá com esse carro. Dá, porque pelo outro caminho que o Josué foi, tá muito bom, viu? Isso aqui não é panetone não, tá? É um vidrinho que eu fiz, eu ia trazer da outra vez, aí eu esqueci. Cadê? Mostra pra nós. Isso, deixa eu ver. Ela vai não, não é panetone. Eu falei assim, eu tô ganhando panetone já, que benção. É o vidro. Então deu coincidência de ser do Natal, né? Vamos ver o que é do vidro, gente. Agora até eu tô curiosa, vamos lá. Isso, tratando da Madalena, é lindo. Olha a Madalena, ajuda aí a Madalena. Não é pra você deitar, não. Ajuda aí a Madalena, que ela tá, olha. Fazendo arte, né? Fazendo arte, né? Ei, galera. Dá uma olhada, dá uma olhada. Pera aí, porque só. Olha lá, eu não aguento essas coisas. Ó, ó, dá uma olhada. Ela enroscou a cabeça lá, ó. Tá enroscada. Meu Deus! Mas que arte que você tá fazendo aqui? Gente, olha que mimo isso, galera. Tem coisa mais fofa que isso. Isso aqui vale mais que 1 milhão pra mim. É muito lindo esse bonequinho, Madalena. Olha isso, galera. Que fofo.
Ah, Madalena, só podia ser você mesmo, viu? Vai colocar um bombom, uma bala da em outra cima vez, da mesa. Madalena esqueceu lá, sabe? Meu Deus, obrigada, Madalena. Ah, que lindo. Madalena acabou esquecendo, mas tava guardado de qualquer maneira. Presente. Batimão, bem. Nossa. Sabe o que é batimão, né? Que legal. O que é batimão? Me explica. Uma toalhinha de enxugar a mão. Ah, uma toalhinha. O marido não enxuga a mão no pano de prato. Essa daqui você pendura lá e... Vai pra minha cozinha, vai pra nossa cozinha, esse êxero. Deixa eu gravar isso aqui que não aguento. Ó. Essas coisas aqui não. Ó. Mas você não é mais folgada que é uma só, né, ó. Vai de sossego. Você viu? Olha isso. Se tem pra ela. Ah, eu tô muito feliz. Eu Madalena, um presente tanto, viu? Tira o batimão e mostra pra nós. Vamos. Só você abrir aí. Aí você vai tirar o batimão. Aí, ó. Aí você vai pendurar quando o Josué lavar a mão, para não usar o seu pano de cozinha. Olha que delicado, galera. Vou fazer igual eu, viu? Só usar só batimão. Lá em casa eu só uso batimão. Que legal, o Josué vai amar. Ele vai enxugar a mão, aí lava a mão, né? Quer enxugar no pano de vai prato, no pano. Né? Não pode fazer uma coisa dessa com as mulheres, né, gente? Não pode, né? Mas eles não têm noção, né? E fala e fica bem bravo. Agora pendura lá e fala aqui, ó, isso aqui é pra você, isso aqui é a mão, ó. Ô, Marada, vamos lavar a mão aí, ó. E o potinho, né, vai encher de doce. Oh. Pode chegar as crianças, tem docinho pra dar. E lá, Madalena? Aqui, ó, trouxe essa bolsa. Pra você levar pra roça, pra você pôr as coisas. Ai, que legal. Tem esse negócio que eu tinha prometido pra você, lembra? Dos macramê? Lembro, então, meu Deus. Nossa, deixa eu ver. Espere, esse é pra cair. Você tá de olho, né? Esse é pro Sebastião. Bota naquela caixa ali, Janaína, ó. Ali dentro do carro ali, ó. É, bota aí. Não, Madalena, bota pra um. Pra eu mostrar os macramê. Olha, galera. Isso é um macramê. Você tá indo pra Madalena. Pra você colocar no alto e botar o celular pra carregar e deixar o celular descansar aqui, ó. Veja isso, galera. Que coisa mais fofa. Dá pra colocar planta, mas nesse caso não é pra planta, não. Põe o celular que fica sossegada. Cabe dois cabe até, dois ó. Aí. Cabe dois. E tem mais, Cícero? Peraí. Vou mostrar. Porta celular para carregar. Olha aqui, suporte de vaso. Esse aqui é pro Sebastião. Se eu posso com ela. Olha. Digamos aqui o ai, sua mãe é prendada, quer ver? Olha isso. Isso que já fofo. É para colocar ao contrário, né? Assim. É, assim, é. Pendura-se o vasinho, né? Aí de no flor, meio. No meio. É, no meio. Tá, e eu já plantei ele, vai dar certinho aqui. Vai dar certo? Nossa, que ficou lindo, hein, Madalena? Olha, tem outra sacola aqui que eu vou levar. Que perfeito. Vai cair, vai cair, vai cair, vai cair. Ó, esse aqui também. Ah, meu Deus, a minha cachorra. Vou levar pra casa do Adélio, ó. Certinho. E daqui as coisas ali, tem mais um pouquinho de coisa guardada ali pra nós levar, né? Tem, né? Tem. Ó, esse daqui também, essas cobertinhas. Ô, folgada. É pra Camires. Nasceu bebezinho, hein? Nasceu no frio. Ah, já tá mordendo. Socorro, socorro, já tá mordendo. O que ela tá mordendo? Nossa. É, que ela gosta de brincar, né, Ben? Essa tudo daqui, que... ela é bebê ainda, tudo que Cícero. For, tudo que for pra brincar, ela vai brincar. Ela quer brincar. Ó, agora tem essas três aqui que eu vou deixar lá no seu Sebastião, Cícero. Aí o resto é a nossa... Aquele carro ali, pessoal, ó, é de visitante, ó. A Janaína tá com visitante aqui. Minha irmã, minha querida dela. Irmã Célia. É. É, eu gostaria que vocês gravassem ela, sim, porque ela vai amar. A gente grava. A visita dela aqui, a gente aqui, né? Ela visitando nós. Oh. E eles tiveram a honra aí de conhecer a minha irmã, gente, porque ela é muito, muito gente boa, sabe? Eu amo ela de coração. E vocês dois vão gostar muito dela também. Certeza, absoluta. Ela tem um coração no peito que não é dela. Ela ajuda muitas pessoas também. Isso é bom. Ó, tem até aqui que o Cícero trouxe pra mandar. Ai, essa daí vai... Ai, que beleza. Essa é uma delas, só que eu tenho mais... Vai ficar pro nosso celular. Mas por conta de chuva, por conta de algumas coisinhas, eu não consegui achar. Aí, galera, eu tô babando no vidro, ó. Que lindinho, que fofo. Isso aí, Madalena, vai pra onde? Agora, é pra casa do Adélio, pra... Ó, e nós temos que guardar lá, porque vem vendo chuva. É. Você ajuda a levar? Isso aqui eu trouxe um presentinho pro Kaique, ó. Ah, daí você pega pra ele. Pega pra ele. E vai amar. E aí, Kaique, que você tá filmando ele de pertinho? Você fica muito em cima da câmera. Aí, poder. Galera, vou levar pra minha cozinha, ó. Aí lá. Por que eu não vou levar pra lá? Vou levar vai, lá pra dentro. Leva aquele lá pra dentro. Lá aqui, eu levo. Pessoal, eu estou aqui mais uma vez na casa do Josué, da Janaína.
E o José disse pra mim assim que tá com um pouco de vergonha de me contar uma história que aconteceu com ele. Eu falei, então me dá um endereço que eu vou lá buscar um pouco de vergonha pra mim também, que eu tô precisando. José, vamos lá. Você tava falando pra mim que nesse tempo que nós ficamos sem nos ver, aconteceu algo com você. O que que aconteceu? Fala pra mim. Ah, eu tava cortando uma tábua ali e a camisa muito bamba. Camisa? Uma camisona larga. Larga, Pegou e puxou. Com os condinhos da maquita, puxou e me trouxe na barriga. Deu um tarde na barriga. Meu Deus, então foi isso, Aí eu cheguei lá no hospital, o médico falou assim, Josué, você teve sorte de falar pra dentro, né? Eu deitava naquela mesa, naquela cama, lá, mas, doutor, eu vou falar a verdade pra você. Não foi sorte, não, sempre foi Deus. Uhum. Eu falei assim, foi Deus mesmo, porque se fosse qualquer outro, tinha varado pra dentro. E o seu não varou, fartou só uma capinha que tem lá por dentro, lá pra chegar o regador pra dentro. Ai, meu Deus do céu. E quando você viu, José, assim, no momento que você viu? Falei que no momento ali, eu não apavorei, não. Entendeu? Eu não apavorei, não, porque, como se diz, eu sempre carrego Deus comigo, entendeu? Então, aconteceu ali, só tampei. Levei a mão, tampei assim, cortei a camisa que roscou na serra. Uhum. Enrolou, né? Enrolou. Roscou. Uhum. Cortei, tirei e levei o um pedaço de pano também. Você falou assim, Kaique, você vai lá e fala pro tamanho que eu mosquei a barriga, mas não fala que é muito grave, não, pra não assustar ela, né? Uhum. Aí eu cheguei lá, que ela foi ver, o mundo caiu. Lógico que caiu, meu Deus do céu. Olha, eu que vi agora, já me deu um negócio por conta de ver não, o... Não, mas agora praticamente sarou, né? Rapaz, toma cuidado, filho. O tá com 11 dias. Deus se livrou já de uma... Já deu 8 pontos. Então, aí, ó. Eu falei, tava brincando com você, falando que cesárea não ia ser feito desse jeito, com Maquita. Cuidado, rapaz, pelo amor de Deus. A nossa amizade vai ser durável por muitos e muitos anos. Faz isso não. A pessoa tem que tomar cuidado, porque... Não, eu sei que você é cuidadoso, você sempre foi cuidadoso. Só que você deu né? Você esqueceu do detalhe da camiseta. Então, mas só que não consegui da camiseta, né? Não sei, parece que. Não sei. É um negócio que era pra acontecer mesmo, certo, né? É. Bom, então tá aí, gente. Não faça o que o José fez, viu? Quando for usar uma serra Maquita, tome cuidado, porque Deus livrou ele. De Deus me livre e guarde, de fazer uma. Livrou. É. Livrou e eu mesmo. Ainda bem. E eu que na hora fiquei com medo de olhar, mas nossa, eu não me engano, certo? A gente só pensa mal na só hora. Pensa, né? Só pensa coisas assim. Eu ia pra bora assim, eu saio lavando minha chinela no pé assim, ó. Meu Deus do céu. Mas não foi nada graças tão Deus, grave não assim, nada, não. Xixi. Então eu vou colocar isso aqui lá no cantinho do vídeo pro pessoal ver e crer mais no Senhor Deus e fazer as coisas com mais atenção. Falou? Meus amigos do canal, eu quero que vocês prestem bem atenção. Quem souber, ó, não conta pra ninguém não. Tá vendo essa peça aqui? Eu tô conversando com o Josué, tô conversando com o cunhado dele. Cunhado, né? Cunhado dele. E peguei essa peça na mão, curioso, que nem eu sou. Eu falei, Josué, o que vem a ser isso aqui? Aí ele falou pra mim, isso daqui, olha, eu vou dizer pra você poder entender. Isso aqui é um pio, é um imitador de som de uma ave. Gente, olha, veja, dá pra soprar onde aqui, ó? Tô vendo lugar nenhum pra soprar. Aí falou assim, mas isso aqui não aprovou não, viu? Aí eu disse, mas como assim não aprovou? Falou, porque não tá no timbre correto, né? Na nota, por assim dizer, na nota que a gente ouve quando a ave canta. Falei, Josué, me explica isso aqui, agora eu vou dar pra ele... Segura lá, Josué. Agora, mostra pra nós como que isso funciona. Porque os que eu conheço, a gente assopra. Esse aqui é e esse não assopra. Esse aqui não, esse aqui é pro nariz. Tá, agora vamos ver lá, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui. Então, e esse aqui é... imita até mais aves, mas eu sei imitar com ele três. Três aves. A pomba do ar. E a saracura três potes. E a mãe de lua. A mãe de lua, né, fala, é urutago. Urutau, né? Olha lá. Agora vamos ver a... Só que não serviu, gente. Isso aqui eu vendo, mas esse aqui não serviu. Esse aqui tava jogado. Aqui o Ciso, fuçando, como ele é muito inteligente, ele falou, vamos mal. Mas ele disse que tem lá dentro bom, né? Tem ali dos bons.
Vamos ver depois. Olha só, presta bem atenção nisso. É brincadeira, viu? Agora a senhora curta três potes. É, se ela curta em pó, né? Fala, se ela curta d'água. Conheço, aquela perninha agora fininha é, lá. É a mãe de lua. Gente do céu, brincadeira uma coisa dessa. Rapaz, você é um artista, moço. Vou te falar uma verdade, hein? Olha, parabéns, viu, José? Isso aí eu vou colocar mais uma vez. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou abrir um nichozinho lá no meu canal para colocar só essas coisinhas. Eu vou chamar isso de pérolas. Pérola, porque é uma brincadeira uma coisa dessa. Aí você pega para nós lá então o bom. Vamos lá. Eu vou desligar aqui para nós lá. Bom, estamos aqui com o José mais uma vez. Ele está aqui agora nos apresentando as suas criações, né? Não sei onde você aprendeu, nem vou perguntar. Eu só quero dizer o seguinte, você está de parabéns, rapaz, olha. E ainda por cima caprichoso. Agora você mostra para nós aí. Esse aqui é... Esse aqui tudo bom, esses aqui são bons. Esse aqui é de aquele ser... lá você deixou onde? Esse tá aqui, eu separei ele aqui. Você separou para não confundir. Aqui, ó. Ah, esse aqui, pessoal, ó, é para não confundir com os demais. O que vem a ser isso aí dentro? Também, né? Isso aqui também é, só que isso aqui é outras coisas. Pomo juruti... Então, mas ah, não, mas... Nhambu, rolinha, pomo juruti... Você vai vender isso aí, rapaz! Você vai vender, sabe como? Pelo correio. Jacu... Não, você vai vender pelo correio. Vamos lá, agora dá uma sessão de... Capivara... Uma sessão de demonstração pra nós aqui. Você vai fazendo som e vai falando qual é o som, porque eu não sou tão então, bom que nem você. Esse aqui é do mesmo daquela hora, esse aqui é feito com madeira roxinha. Mas deu trabalho fazer esse aqui. Esse daqui? É, madeira roxinha. Vai lá, vamos lá? Mas igualzinho. Ô, Madalena, presta atenção aqui, ó. Você viu só? Presta atenção, o que ele fez? Mas igualzinho, Madalena. Você viu se tinha diferença desse pra aquele lá? Não, pra mim não. Esse aqui ele é mais fino. Eu não sei, eu acho que... Ó, você viu? Ah, sim. Olha lá, Madalena. O outro, o que é mais... Madalena, não é só Madalena não. Olá, pessoal, né? Olá, povo. É, realmente, o tom, o timbre, né, desse daí é... Puxa mais pra ela, né? A characura, pra você ver, é mais grosso também, ó. Tá vendo, Madalena? Escutando aí, ó. É diferente, né? E aí também você faz o urutau. A urutau. Viu? Esse aqui conseguiu. Tá testado e aprovado esse daqui, ó. Tudo isso, ó. Esse daqui, né? No mesmo tom. Cozinho, tá? Mas como pode, não? E esse daí aqui agora? Esse aqui é de. De jacu. Qual a madeira? Esse aqui é de. Guatambu. Sei, Guatambu. Gente, olha, vocês que estão agora vendo nesse momento. Pô, tem meu nome, isso aqui fiz pra minha. Fala a verdade, não dá gosto de ser amigo de um camarada desse? Vamos lá, vamos dar. Faz aquele teste. Esse é o jacu. Mas que coisa. Esse aqui não terminei. Tá fazendo ainda? Tá, esse aqui. Ó. Juriti. Que juritizinho.
Rapaz, você é um artista mesmo, viu? Você é um artista mesmo, viu? Isso também é jurutinho. Esse aqui é de goiabeira. Goiabeira? É, isso é uma madeira dura, não é? É dura. Madeira dura. Ele é mais grave, né? Eu vou tentar pegar o máximo, né, pessoal? Dá pra fazer esse show. Ah, eu imagino. Bom, eu não sou nem capaz de fazer isso, né? Eu teria que ter um mestre pra me ensinar. Com certeza eu vou aprender. Aqui é uma requinha. Uhum. Aquele de... Aqui é uma requinha d'água. Se você gosta de falar, até que eu tô vendo ele. Até parece que eu tô vendo ele. Olha só, ainda faz ainda num torninho de madeira, dá um grau ainda, hein? Quando eu vendo, eu faço assim, ó. Eu desenho até a pomba. Uhum. Põe o nome da pessoa, se quiser. Que bem feitinho. Eu vendi muito, cara. Agora tem muito pouco. Então, ó, todo mundo tá... Figueirinha ainda pegou. Mas você não vendeu pra fora, por exemplo? Não, tô na região aqui mesmo. Codorninha. Vamos lá na codorninha. Você vê o que, que a natureza faz quando você tá em interação com ela, né? Você interage com ela nisso daí, ó. Isso também é... Pai do céu, eu catava um estilinho cheio de bolinha no em Bornal pra caçar na roça, era tão gostoso, viu? Esse aqui hoje é o Inhambu. Ele é mais grave ele mesmo. Ele é mais grave. É. Esse aqui é aquela... Esse aqui é cedro. Uhum. Aquele, bonita aquela, madeira, aquele né? Aquele aviãozinho, né? Fala que é retina. Gaviãozinho. Sei. Tô lembrado. Igualzinho, rapaz do céu. Vou falar pra você, viu? Tô me deliciando com esse negócio aqui, viu? Me torno criança ao mesmo tempo, viu? Rapaz, você tem uns lados seus que eu precisava conhecer melhor, viu? Tem que mudar pra cá pra conhecer esses lado artístico. Esse aqui é que mais gente fosse pra vender. Esse é de lata. Esse aqui, esse de lata, mas tem de... De madeira de também? De PVC também. Ah, de PVC também. Esse aqui é mais vende, esse aqui é de capivara. Ah, esse que é o famoso. Como pode, né? Tem o quê? Capivara, Madalena. É. E outra uma coisa, né? Aquele vai gravar quanto tempo? Esses são os açubis verdes? Oi? Os açubis verdes? Não entendi bem. Os açubis verdes? Ah, sim, é. Eu acho que de latinha não tá sendo mais fácil, porque ele não dobra, né? Ou tá sujo? Eu acho que tá sujo. É verdade, tava sujo mesmo. E lá vem, prepara a arma aí que tá subindo, hein? Subindo o rio, hein? Tá, tem mais pequenininho. Agora, seu artista, me fala uma coisa, como é que você começou com isso? Ah, foi interesse mesmo, eu gosto. Não, mas tudo bem, mas como, você aprendeu onde? Eu aprendi no YouTube. E aprendeu e desenvolveu direitinho. Eu vi os caras fazendo lá e eu mesmo fiz do mesmo jeito. Ah, pá, eu tenho que mudar pra cá. Tem que vir pra cá. Aí, agora, pessoal. Tá vendo que belezinha? E eu preciso aprender a fazer esses aqui, ó. O que você tem de bom aí? É esse que eu conheço. É esse que eu conheço. Isso precisa aprender a fazer. É esse aqui que eu conheço. É complicadinho. Ó. Esse eu conheço. Que eu falei pra você que eu conhecia.
Esse aqui é herança do meu sogro. Verdade? Verdadeiro. Nossa, eu não posso perder um desse, meu amigo. Não posso perder um desse. Pela consideração e tudo mais. E também, bom, bem trabalhado também, né? É, isso aí. Tudo, isso aí é mestre que fez, né? É. Um pinto desse aqui é um. Não tô vendo muita diferença de mestre para mestre, não. Esse aqui também é um mestre chamado Josué que fez, ué. Esse aqui pra fazer esse aqui tem que ser ninja. Olha só! É. Gostou, Madalena? Gostei. Traz lá o estilingue e as bolinhas quando eu poder caçar. Meu Deus, que saudade do meu tempo de infância. Fiquei velho, gente. Esse aqui é o uru. É o uru. Uru, não conheço uru por esse nome. Uru. Não, aquele uru que eu fiz aquela hora. Esse aqui é o uru cruzeiro. É diferente, Madalena. O uru tal é específico, uru tal. O Urutau ninguém tem, só eu que faço. Deixa eu ver o Urutau. Igualzinho o Urutau, Madalena. Igualzinho. Presta atenção, ver que interessante que é. É um cantar triste. Triste, bem triste. Bem triste. Olha, pessoal, é por isso que é bom ser amigo de quem a gente... Tem que se ligar em quem é inteligente, porque se ligar em quem não tem essas criatividades não ajuda muito não, hein? José, se você for vender uma peça dessa aí, quanto você tá pedindo? Depende do jeito que... Depende da madeira, né? Um de roxinho mesmo, de um negócio aqui assim, ó. Uhum. Esse é no mínimo 50 conto. Porque dá muito trabalho fazer. Bom, pessoal, é o seguinte, ó. Eu vou agora colocar... Guardei esse aqui de 7, que é uma madeira molinha. Uhum. Até por 25 dá pra fazer. Eu vou deixar o telefone do Josué aqui no pra vocês aí. Vocês liguem pra ele se quiser. Uhum. Aí via correio, como é que faz, se vocês se interessarem. Que ele vai enviar pra vocês. Porque agora a técnica do nariz aí que eu não entendi. Essa daí é que eu não entendi direito, não. Mas eu vou tentar aprender. É facinho. É, mais uma vez aqui pra vocês, de primeira mão, hein? De primeira mão. E virando a minha câmera pra cá, aqui tá a irmã da Janaína. Oi, tudo bem? Olha lá, parece que é a Janaína, gente? Hã? É a irmã da Janaína. Você mora em? Campinas. Campinas, São Paulo. Perto da minha residência lá em Limeira. Isso, somos. Então, dá um salve aí pro pessoal do canal. Ei, oi, galera, tudo bem? Olha lá. Tá bom, gente? Seu nome? Célia. Célia, é um prazer, Célia. Prazer. Vai ser conhecida agora no canal do Cícero Ferreira. Eita, obrigada, Cícero. Imagina, é um prazer imenso. Prazer conhecer vocês, eu tava querendo muito isso. E nós também. Porque do jeito que Janaína fala de você, nós tínhamos que uma hora se encontrar, né, bem? Sim. E deu certo hoje. Foi hoje. E aproveitando, eu vou virar pra cá, porque a Madalena não para também, né? Tá ali, ó. Mas ela tá fazendo macramê, mas olha só o que ela tá vendo lá pra baixo, ó. Ó. Olha a paisagem. Olha a paisagem, ó. E ela começou esse macramê faz o quê? Uns 20 minutos, bem? Mais ou menos. É um lado da Madalena que poucos conhecem. Eu vendi muito esse aqui. E ela vem, faz o macramê. Depois, geralmente ela... Pega um vaso com uma flor e tal e... Aquele lá que eu tô fazendo. Vou filmar sim. Ela fez aquele lá hoje, ó. Hoje não. Você fez em casa, né, bem? Esse macramê aqui que a Madalena fez pra Janaína, ela teve a ideia de colocar uma tábuazinha. E aqui serão colocados celulares para carregar. É uma ideia que ela teve, eu ajudei ela a fazer aqui para ficar algo diferente e prático. Vai instalar agora uma... tomada ali, a Janaína coloca o telefone para carregar ali e usa no lugar do vaso, usa o tabuzinho. Eu vou tentar fazer só. Galera, ele já trouxe o porta junto com a tomada. Uma tomadinha para ela colocar ali na madeira, que é a tomada de fixar fora. Sim. Aí coloca lá em cima, lá naquela madeira lá, ó. Né? Ali olha onde isso. Tá. Que belezinha. Pronto. Vai carregar.
os celulares. Cabem dois celulares ali. Tô tentando, né? Passar as pontas ali. Isso. Agora nós vamos colocar esse aqui, aqui. Esse aqui, aqui. É delicado, galera. É cara, isso delicado. Isso aqui que tá quebrando. Isso aqui tem que ficar no centro, Jane. Peraí, vou erguer mais o tom. Tira sua mão daqui. E isso tem que passar pra lá. Eu seguro embaixo e você arruma. Olha, você fala que pode descer. Pode descer. Pode? Olha isso, tava jogado fora, galera, o coxo do Josué. Tratado as criação. Ah, ainda bem que você falou que era tratado da criação, porque falar que o coxo do José tá meio esquisito. Não, era dele tratar das crianças. Ele jogou fora e fez outro, eu catei. Aí Madalena chega, faz um macramê. E a gente se uniu e deu e colocou o aí, ó, que belezinha. Pra ficar bem reforçado. Olha que coisa fofa. Olha. Aí, galera, finalizar esse vídeo pra vocês. Aí, ó. Caiu bastante, mas eu coloco aqui, ó. Ela nasce. Agora, dona Janaína, vamos pro bolo? Vamos pro bolo. Bom, bora lá? Vamos fazer um bolo de fubá. É no vermelho mesmo, né? Beleza? Tá. A Janaína hoje vai com a irmã dela. Bolo de fubá, fazer galera. Fazer um bolo de fubá. Tá, peraí. Bater bem aí agora, Jana. O que que você colocou aqui, irmão? Vem cá. Pra nós explicar a receita, né? Tá. Coloquei... Tem dois ovos. Eu coloquei ovos de Angola. Ovos de Angola. Ovos de Chico Angola. No último. Um copo de óleo, né? Certo? Sim, menos de um copo, né? Pra ficar tão... menos de um copo, porque esse copo aqui é de plástico, galera. A gente tá usando de plástico mesmo, ó. É uma referência. Uma referência. E quanto de açúcar, Cé? Dois de açúcar. Dois de açúcar. Não muito cheio. Não ó, muito é mais cheio. Ou menos assim, ó. Tá vendo a risca? Entendi. De açúcar. Agora tem que bater bem aí, porque na verdade é no liquidificador, mas o liquidificador é pequeno. Tá pequeno pra esse bolo. Opa! Calma, foi bem devagar. Aí você vai mexer ele até dar o ponto. Sim, até nós misturar bem, né? Isso daqui, ó. No liquidificador é bem mais rápido, né? É. Ah, com certeza. A gente vai guardar esse já. Já? Galera, eu não sou muito boa em fazer bolo de fubá, porque uma vez eu fiz e eu tive uma decepção, ele não ficou, sabe, tão bom. Mas agora minha irmã falou, ela tá aqui hoje, eu falei pra ela e meu sobrinho Gustavo pediu um bolo de fubá. Falei, vou ser sincera, eu não sei fazer, mas a sua avó faz o melhor bolo que eu já comi na minha vida de fubá. Então hoje ela vai me ensinar. E deu certo do Cícero Ferreira gravar. Vamos lá. Como a diferença, né? A gente tá fazendo sem ser no liquidificador. É, eu vou então, bater na mão. Na mão mesmo. Na mão mesmo, certo? Antigamente não tinha, né? É. Liquidificador. O clima tá gostoso. É, tá bem fresquinho. Chuvinha, é. Um bolinho com café, então vamos ficar, né? Ai. A gente só mostra se ficar bom. Até um bolinho de chuva ficaria bom. Não, o liquidificador tá aqui, mas ele é pequeno, ó. Ele é pequeno. Uhum. Então a gente resolveu bater na mão mesmo, ó. Como nos velhos tempos, né? Como nos velhos tempos. Eu queria até assar no fogão a lenha, se der tempo de pôr a lenha. Seria tão bom, né? Então, né? Acho que não dá tempo de esquentar, dá? Ixi, ele demora bem pra esquentar, uma hora, viu? Mas só que depois que ele esquentar também, ele assa o dia não, inteiro. Não, aí vai. Dia inteiro. Ah, tá bom, já vamos acrescentar o leite. Misturou bem, ó. Ó, e ó. Isso. Agora, mexe bem devagar até o líquido, né? Aham. Então, vamos acrescentar esse. A minha Angola acabou de botar, eu já acabei de ir lá buscar o ovo. E tem que deixar um, porque senão ela não bota mais. Ah, o Indês, né? É, ela bota sem ovos a minha Angola. Farinha com fermento esse, né? Mas peraí, ela bota sem ovos? Sem ovos. Em quantidades ou bota não. Sem ovos sem o ovo tá lá? Não, ela bota sem ovos em quantidade durante 6 meses. Ah, tá, em quantidade durante 6 meses. Isso, depois ela para de botar. É muito ovo, hein? É, e ela bota, viu? Eu já comi 50 dela já. Ela é uma bênção e ela bota no ninho. O que é difícil botar no ninho. Geralmente bota no lugar que ela escolhe, hein? Elas são meio muito do mato, arisca, né? Ariscas, né? Arisca. Selvagens, né? Arisca tá separada. Dois copos de farinha de trigo. Isso. Certo. Agora eu posso misturar mais.
Pois um. Agora vamos um de cinza. Pegar essa cadeira aqui. E a Madalena com os macramê. Os macramê. Deixa eu abrir essa porta. E eu gravei ela no começo do macramê quando ela jogar no canal. Lembrando, eu quero que vocês assistam o vídeo lá, sementinha de alguma coisa, tá? Pode deixar que nós vamos ver. E ficou lindo o vídeo. Esses dias, bastante trabalho, bastante serviço, mas eu vou fazer questão de ver. Não vi por conta disso. Tem uma dedicatória pra vocês dois, acho que vocês vão gostar. Nem sabia, Madalena. Ainda ontem eu tava naquela correria, você mesmo viu, né? Então. Eu falei pra você, né, Cícero? Pra se ela colocou, ó. Falou. Só que nós não vimos o que, que era. Você viu a tesourinha? Não vi, não. Viu? Meu vaso não tinha suporte, olha lá, ó. Chegou a bênção da Madalena e já... E fez o... Colocou o suporte no vaso. Agora a gente vai acrescentar um copo de fubá. Cícero? Vamos lá? A gente vai acrescentar um copo de fubá. Olha. Agora vai finalizar, bater bem. Aí é só uma de royal. E vai passar. Esse fubá não tem que ser específico, não, né? O mimoso. É o mimoso. Fubá, é. É que é o mais usado, né? Isso. Com farinha de trigo, a escolha, tudo do jeito que a pessoa preferir usar aí na sua casa. O que você tiver, né? É. Desde que seja o mimoso, né? Da sua preferência. Que o fubá que é o mimoso fininho, é o mais, né? Fininho, né? Isso, é. Correto. Pensa, meu sobrinho Bom, Gustavo. A cor tá maravilhosa, né? Ó. A cor, até parece que você colocou corante aí dentro. Então, né? Puro milho, né? É. Olha que fubá mais lindo. O ovo, né? O ovo. É o ovo dessa coloração, não foi? É, o ovo da Angola, ele é bem mais forte, ele é bem vermelhinho mesmo. É. Ele é ideal pra fazer bolo, o da Angola. Olha, que coisa mais linda. Então dá pra fazer que nem quando era criança, catar um pouco escondido da mãe e comer. A minha filha pedia pra rapar a bacia quando ela era pequenininha. Ah, se fosse a sua filha. Quando que eu não fiz isso? Que era o mais gostoso. Josué. Saiu. O que você precisa? Ah, eu ia falar que eu preciso fazer um banquinho baixinho. Ah, tá. Tem. Aqui é a forma. Tem. Ali de trás da casa, tá ali? Tá. Tem, sim. Precisa desligar um pouquinho depois pra gente colocar o forno pra... Só depois que a gente vai colocar o royal do Cícero. Entendi. Aí dentro não vai mais nada. Vai só o pó royal. Pô, então... Mas a gente vai estar ligando o forno primeiro. O pó royal vai ser depois. Isso. Tá bom já. Não tá não, eu tô dissolvendo ali o açúcar, ó. Pra ficar um bolo bem bonito. Colocar aqui na... É bom que eu amolo ele toda vez que eu precisar aí, ó. Madalena tá fazendo mais um macramezinho, gente. É, bem... Você colocou um fio... Um pouco os fios que fica mais delicadinho. Nossa, tá saindo bolha. Bem, tem vários pontos, né? Vários nós, vários o quê? Eu não sei como é que chama tem isso aí. Tem vários nós. Esse é o nó macramê mesmo. Aí tem o outro nó do macramê. E tem um nó que chama festonê. Festonê? Festonê. Festonê. É. E tem um outro nó que é um nó meio torcidinho. Não é torcidinho, eu não sei o nome dele, mas tem um outro nó também. Depois você nos mostra o resultado. O resultado final. Bom, aqui agora já esperando só o forno esquentar, tá bom? A uma colher de pó royal bem cheia no final, galera. Uma colher de pó royal bem cheia no final. Deu até um verso. É, olha pra ver. Foi tudo, né? Não faz mal, né? Na verdade é uma colher de sobremesa, certo? Isso. Vamos deixar então como sobremesa. Foi bem farta. Não é sopa? Não, sobremesa. Foi bem farta isso aqui, agora a gente mexe no com... capricho mesmo, hein? Mexe com leveza, né? Ó, assim, ó. Pra crescer. Olha isso, galera. Que bolo mais lindo. Ele até deu uma descansada, né? Foi bom, né? Foi bom, ó. Olha. Prontinho, agora a gente vai despejar, porque não pode mexer muito. Isso aqui é só pra crescer, né? Ó. Vamos virar. É que tá pesado, né, Cícero? Tá, ele pesa mesmo. É uma Pesou. Massa, né? Na ideia de fubá. Ó.
Agora ele vai ficar uma camada bem fina, porque você vai botar numa forma mais larga, né? Sim. É isso mesmo que nós queremos. Quem vai lamber o rapá? Bacia. A bacia. Eu era o primeiro a correr. Tá doido pra rapar isso aí. A boca tá cheia d'água, tô parecendo aquelas criancinhas quando... Meu Deus. Assim, ó. Olha só, gente, dá uma olhada nisso. Se ficar gostoso, tanto quanto tá bonito. Nossa, você acabou que tinha d'água. Tô mesmo, eu não vou negar não, aí. Mas por que eu vou negar se eu tô com a boca cheia d'água? Me lembrou meu tempo de criança. Ó, gente, fala a verdade, ó. Fala a verdade, dá vontade ou não dá vontade? Ó, quem não tá com vontade de lamber isso aqui, ó? Hã? Ah, brincadeira. Passa o forno. Agora vamos pro forno. Desafio, né? Não, isso aí é um desafio. Desafio pra mim, Cícero, ficou alto, né? Não, mas ficou bom, eu achei que ficou tão bom. É, sim. Aí, pronto, conseguimos. Vamos deixar lá agora? Tipo, por meia hora, mais ou menos. A gente volta finalizando pra vocês verem como ficou. Uma meia hora, né, Cé? Beleza. Obrigada, galera. Deus. Madalena Deus. Continua nos macramê da vida dela aqui, ó. É, tô terminando. Enquanto o bolo vai assando, vai fazendo mais um. Vem colocar a orquídea. Opa, ali o fundo lá. Deixa eu vir pra cá. Tá ficando muito lindo, né, Madalena? As famárias. Você é um cachorro forgado. Ô, vida mansa. Ele tava dormindo com a barriga pra cima. Ô, vida mansa. Falar pra você uma coisa. Como é que sabe que eu tô falando com ele, hein? Tá achando que é o Josué. Cadê a garça pra você pegar a garça? Não tem garça. Gente, lembra quando o Josué pediu pra ele lá embaixo pra espantar a garça? Que ele foi lá espantar? É esse aqui, ó. Mas não tem garça hoje, nego. Tem não. Será que não tem não, Josué? É, gente, bem que você admira o seu Deca e tem razão. Esse dia, seu Deca, a mulher falou pra mim assim, volta lá na casa do seu Deca outra vez, seu Cícero. Por favor, vai lá, grava com ele novamente. Falei, se Deus quiser, estarei lá. E a gente vem aqui com o maior prazer do mundo. A sua família é sem igual, né? Eu sei que tem outras famílias abençoadas que Deus tem me colocado a par delas, mas a sua está sendo uma das mais especiais que eu conheço. Oh, coisa mais linda, olha. Ah, é. É verdade mesmo. Ah, é? Ela acaba escorregando o carro, né? Coisa mais linda essa planta, seu Deca, ó. Planta mais pequenininha e bonita. Ali tem uma arminha dessa aqui, ó. Até caiu. Tá banho de baixo. E aqui a gente vai andando e só essas bênçãos aqui, ó. Passarinho que é esse, Deca? Sabiá, sabiana. Mais linda, que coisa, né? Thank you.
Muito bonito, hein, ó. Opa, tem mais uma aqui que eu não tô conhecendo. Ah, sabiá tá ali, ó. Quem dera que eu conseguisse pegá-lo, viu? Se ele não voasse, esperasse um pouquinho. Aqui, gente, ó, que lindo. Ele aqui, ó. Tem outro ali, deixa eu ver se eu consigo pegar, aquela ali voa, né? Deixa eu ver. São muito espertos. Voaram já. Acho que é perto dessa vaca aqui, que ela é muito bonita. Ela é muito bonita, só que tem que tomar cuidado com esse mata-burro para mim não acabar caindo nele. Oi, nega. Oi, nega bonita. O que você está pensando na vida aí enquanto você olha para mim, hein? Hein, nega? Olha a outra lá que bonita. Olha que bonita. Tudo me olhando. Ah, que chique. A Uber daquela, que bonita. E você, hein? E você? Hum? Galera, olha isso, que surpresa maravilhosa que o meu amigo Cícero trouxe pra nós. Gente, eu tô emocionada, eu confesso que eu já chorei, tá? Porque uma foto tão linda quanto essa, assim, é presente do céu, eu sempre falo, né? Esses dois são presentes lá do céu pra nós, né? Olha que coisa mais linda. Olha, Cícero, muito obrigada, viu? Isso aqui é só Deus pagar você, tá? A Tamires nunca teve um álbum tão bonito assim. E hoje a gente vai entregar o álbum pra ela, né? Ah, o Cícero, uau. Aí, ó, tem o Cícero junto, ó. Tá vendo que coisa mais linda, nossa família. Ó, galera, tá? Então isso aqui é presente de Deus. Eu quero agradecer muito, viu? Eu tô muito feliz por não isso. Não tem que agradecer nada. Tá, Cícero, isso aqui é emocionante. Muito obrigada, viu? Não tem que agradecer nada, viu? Por tudo. E isso aqui vou guardar com carinho, né? Isso é o mínimo que eu posso fazer por vocês. Muito obrigada. Então a gente vai colocar no álbum e vai entregar pra ele. A gente grava pra vocês, galera. Pra Tamires também. E olha aí, eu quero deixar uma coisa bem clara. Eu poderia nem ter mostrado, mas eu vou mostrar. Recentemente a gente montou o forno e ele ficou um pouquinho torto, porque a parede ainda não tá pronta. A gente colocou ele só pra estar instalado mesmo. E ele deu uma crescida mais no bolo do lado de cá, ó. Tá? Essas coisas acontecem, é melhor de família, né? Portanto, é o sabor que vai ficar esse bolo aí. Ó, e é fofinho. E está, viu, galera? Se houver algum, vai trincar, porque bolo é de fubá, ele é fofinho mesmo. Tá? Mas olha isso. Importante é estar saboroso, né, Cícero? Lógico, lógico. Ó, olha. E também não estamos aqui para mostrar beleza, mas gostosura, né? Gostosuras, né? Então, assim, não adianta ficar ensaiando as coisas, tem que ser de momento mesmo, assim que é mais bonito. Olha, galera, tá? Eu dedico esse bolo aqui ao meu sobrinho Gustavo e a vocês, Cícero e Madalena, que tá tomando café com a gente. Agradeço. Cadê Gustavo? Gustavinho? Gustavo! Vem aqui um minutinho. Tá sendo dedicado a ele, ele não tá aqui. É. Vem aqui, Gu. Fazer um favor. Você pediu bolo de fubá, não foi? Uhum. Peraí. Esse é o Gustavo que ganhou um presente. Ele pediu pra mim bolo de fubá. Eu falei,
falei pra ele assim, a sua avó faz melhor do que eu ainda. E aí a Célia falou assim, eu vou te ensinar a fazer bolo de fubá hoje. E realmente ficou muito bom o bolo, ó. Muito fofinho. Agradece aí, Gu. Obrigada. De nada, amor. Você merece mais, eu te amo, você. Obrigada por estar aqui com a gente, tá? Tá, agora você testa um pedacinho, vai. Opa. Pra ver se ficou bom. Aí você fala se tá bom. É, se tá bom. Uhum. Ficou bom? É? Aí, aproveita pra você mandar um abraço pros seus amigos lá do colégio. Fala do seu canal de games, fala. Aproveita, fala. Pode falar. Dá o endereço. Cara, eu não sei o que eu falo. Também com a boca cheia de bolo gostoso assim, vai falar o quê? Sai espontâneo, né? Uhum. Um gole primeiro. Vamos esperar a língua ali, né? Vai, Gu, fala alguma coisa. Obrigado por estar assistindo esse vídeo. Visita lá meu canal, Gustavo Zangames é o nome, eu posto um monte de jogos, desde jogos de tiro a terror e aventura. Se você gosta de tipo desse tipo de game, visita lá, Gustavo Zangames. Não esqueça de se inscrever nesse canal, hein? Eu sou primo do Kaique. Eu sou primo do Kaique. Kaique Oliveira. Kaique Oliveira, né? Agora isso. Do Cícero. E do Cícero e a Madalena. É, Cícero e da Madalena. E se compartilha esse vídeo, né? Se inscreva nesse canal, deixa muito like aí, galera. Ajuda o canal. Ajuda o canal a subir, galera. Yeah. Tá bom? Um abraço, a gente ama muito vocês, tá? Abraço. Vamos terminar? Juntos, nós dois, né?